Área Sobrenatural. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, pra quem assistiu o vídeo anterior aí, cara, vocês viram aí o Luciano, tem autorização de estar gravando. Ele passou aqui a informação lá do local lá em cima, certo? Que no período da noite dá pra escutar algo lá que fica martelando lá naquele local, certo? É, disseram que tem um homem que fica martelando lá. Só que as pessoas já foram até o local. Quando escutaram isso, chegaram, não tinha ninguém. Cara, é uma coisa muito assim, e mesmo pela história aqui do local, da casa que pegou fogo, que tiveram esses óbitos aqui no local, certo? Eu já fiz filmagem, para quem conhece aqui, é Fronteiras do Sobrenatural, Smoke, certo? Óbvio que hoje o título tá sendo outro, mas continua, Fronteira Sobrenatural. Cara, o local é pancada. Ele me passou mensagem no zap, quem viu aí no vídeo anterior, ele falando sobre a história aqui do local, sobre as coisas, certo? Cara, então é isso, tô na madrugada aqui, vou tentar a comunicação. Pessoal, tô com um sentimento muito forte aqui, vocês não tem noção, nesse momento, certo? Desci aqui, da Dark Side, já me coloquei as lanternas aqui. Cara, tô tendo um sentimento muito diferenciado nesse momento, tá? Isso que eu já fiz filmagem aqui, hein? Ok? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Ele tá fazendo umas reformas, tá, pessoal? Tá pensando em mudar bastante coisa aqui, pra ver se isso ajuda, ok?
ali a parte de baixo ali, ó. Certo? Essa parte de baixo, para quem conhece ali, uma antiga escola. Tivemos manifestações, só que ela está em reforma, certo? É, ali eu não posso estar gravando mais, certo? Mas aqui, com certeza, e lá no galpão, lá em cima, ok? Então é isso, pessoal. Ele colocou uma telha aqui, ó. Não havia essa telha, porque tudo que tinha aqui queimou. Havia um arame farpado que também foi tirado, certo? O local todo queimou, a parte superior, caiu reboco da parede. Cara, cê é louco. Tem algo que já está embrulhando meu estômago aqui, mas eu peço licença do local, certo? Olha isso, pessoal, mostrar aqui, ó, a parte dos batentes da porta para vocês verem. Vocês imaginam o fogo aqui dentro, pessoal, até embaixo. Cara, para queimar isso, caiu reboco. E a situação, olha isso, como queimou até a parte do onde vai os fios aqui para tomada, cara. Sabe, dá uma agonia, dá algo do tipo aqui, pessoal, vocês não têm noção. Olha essa porta. Vocês ficam imaginando isso aqui, pessoal, em brasa, cara, em fogo queimando. Pessoal, não estava durante o dia aqui. Dá uma olhada, pra vocês terem uma ideia. Olha isso. Olha isso. Parece que tem algo escrito aqui. Cara, deixa essa câmera pegar legal. Parece que tem algo escrito. Eu não tô conseguindo ver direito aqui, pessoal. Olha isso. Opa, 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 escutei algo pra cá. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, olha isso, olha isso, cara. Cara, olha, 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 olha. Opa! Cara do céu, dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, começou a doer muito minha perna, meu joelho aqui doendo bastante. Eu sei que vós estáis aqui. Eu sei que vós estáis me vendo nesse momento. Cara, acabou desligando aqui a lanterna, pessoal. Eu vou estar repondo aqui, certo? Desconectou. Agora sim. Agora tá conectado. Cara, que sentimento, pessoal. Cara, eu tô tendo um sentimento. Olha isso. Opa, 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 opa. Cara, vocês têm noção disso, pessoal? Essa mesa aqui erguendo desse jeito, ó.
Cara, vocês têm noção disso aqui? Opa, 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 opa! Opa, escuta, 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 olha isso, olha isso, olha isso, cara. Apareça, eu peço. Isso. Você é louco. O sentimento tá muito forte aqui, pessoal. Vou tá deixando encostado aqui. Cara, impressionante. A lanterna veio a ser puxada aqui, ó. Escuta, escuta, escuta isso. Cara, você é louco. Você é louco, o negócio estrala, pessoal. Eu vou estar indo rápido lá fazer a filmagem no galpão. Até porque eu tenho que entregar a chave, o cadeado lá, a chave lá do cadeado da frente, lá da porteira, certo? Uma porteira de arame mesmo, mas tem que deixar tudo fechado, certinho. Eu sei que existe algo aqui acompanhando. E eu sei que está próximo aqui. Por mais que aconteceu lá, pessoal. Vocês estão vendo uma... Olha isso, olha isso, olha isso. Opa, opa, opa. Entre em comunicação comigo, eu peço. Aqui, presente. A minha presença. Peço que vós entre em comunicação comigo mentalmente. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, aquela porta, pessoal. Opa. Tem uma madeira aqui, não? Escuta, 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 escuta. Olha isso, pessoal, escuta. Apareça pra mim aqui, eu peço. Opa, olha isso, pessoal, cara, dá uma olhada nisso. Olha isso. Olha isso, cara, impressionante.
Opa, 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 opa. Cara do céu, cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Olha isso. Opa. Cara, olha isso, pessoal. Cara, impressionante, olha isso, cara. Dá uma olhada aqui no meu braço, pessoal. Tô inteiro arrepiado, cara. Dá uma olhada nisso, ó. Cara, de um galcão. Olha isso. Cara, é impressionante, cara. Sentimento pra cá nesse lugar e minha cabeça tá doendo bastante, pessoal. Opa, opa, opa. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, cê é louco? Opa. Cara, eu vi algo passando aqui ao meu lado. Cara, eu vi algo passando aqui, pessoal. Cara, eu tô inteiro arrepiado. Ai. É isso aí, pessoal, tá feito. Até a próxima. Mais um Memória Sobrenatural.